para você ligado na Globo, uma quarta-feira daquelas, direto do estádio do Morumbi. O Caio Ribeiro, o Júnior vão comentar o jogo com a gente. O São Paulo está escalado e vem pro jogo. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a partida. É um começo de jogo que merece estudo mesmo. Os dois times têm propostas muito interessantes. Juliano. Roger Guedes. Chega bem de ladrão ali. Manda pra frente. Arma correria. Toca a bola à frente. Chegou perigosamente! Pro gol! Uma certa tranquilidade, naturalmente. Você faz um gol antes dos 10 minutos, dá uma quebrada no que...